É isso aí, gente, estamos de volta mais uma vez, fazendo vídeo pra vocês aí. Só lembrando vocês aí que esse vídeo aí está no Instagram, Facebook, YouTube. Estamos aqui hoje, dia 1, dia dos trabalhadores. Estamos aqui na Praça da Bandeira, em Moreno. E continua aqui os bombeiros civis, Zé Amaro, várias associações, tá certo? Nós vamos conversar com eles aqui, ele vai nos explicar. E ainda está em tempo de você chegar e trazer o seu quilo de alimento não perecível. Boa tarde, gente, tudo bem com vocês? Nós vamos conversar aqui, tá aqui Thiago, tá aqui Maiara, bombeiro, tá aqui outras pessoas que eu não sei de que associação é, mas Zé Amaro vai conversar com a gente agora. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, nós estamos aqui na Praça da Bandeira, tivemos em 2 dias, né? Ontem iniciou essa campanha e hoje nós continuamos ainda temos 2 horas ainda aqui na praça, onde uma campanha que a gente fez para que a gente possa alcançar bastante famílias. E aproveitando, a gente quer agradecer aquelas pessoas que ajudaram. A Prefeitura Municipal do Moreno, na pessoa do senhor prefeito Edmilson Cupertino, ao vereador Mozar, na pessoa dele, a gente agradece a todos os vereadores. A gente agradece ao Fórum de Moreno, né? Ao Fórum na pessoa da juíza, né, doutora Carolina. Agradecemos ao doutor Caribé, ao Ministério Público, agradecemos a algumas pessoas anônimas que doaram, né? Nossos amigos, todas as pessoas que colaboraram conosco. A ex-secretária Vera Letícia, o secretário de eventos de Moreno, o Vando. A gente agradece a todos. Foi enorme o coração de muita gente. É claro, faltou muita gente fazer a doação. Não tivemos nenhum mercado. Nenhum mercado teve Quer aqui. Quer dizer ainda. Que nenhum mercado daqui da cidade de Moreno fez a contribuição. Não fez, né? Não. Mas a gente agradece mesmo assim. Foram muitos amigos colaboraram com a gente. Graças a Deus, a gente teve ontem a Miss Pernambuco visitando a nossa cidade. É que ela já trabalha com o acolher, mas ela fez questão de estar aqui nesse dia de campanha, nesse dia solidário que a gente fez ontem e hoje. E ainda continuamos aqui na praça, ainda até as 17 horas. Então, Júnior, é muito importante que a gente quer frisar os movimentos que tem aqui, né? Que rato podia dizer? Temos a participação de várias entidades, né? Temos o Jets Moreno, que faz um trabalho... No caso, a sua é Jets Moreno, não, né? Eu tenho temos várias participações. Tô entendendo. Como Jets Moreno... que faz participação com ações com pessoas com câncer, um trabalho voluntário de maquiagem, de cabelo. Tem o bloco Espelho da Saudade, da minha pessoa, que também faz desde a pandemia, que nós trabalhamos na causa social, com distribuição de cestas básicas, ajudando a uma das classes, que foi a primeira a parar e vai ser a segunda a voltar, que são músicos, cantores, a cultura em geral. Temos os Amigos Fraternos em Casa Azul, que também já faz um belíssimo trabalho dentro da nossa cidade, doando cestas e fazendo ações sociais. Temos o Corpo de Bombeiros Civil, que está nos dando essa grande força aqui. Independente, temos a Secretaria de Cultura, em nome do nosso secretário Vando, o nosso prefeito e todo secretário. E agradecimento, muito agradecimento a Renan, que nos deu uma grande força no que foi necessário. Ele fez, em nome da prefeitura, claro, mas ele foi muito solidário em nos ajudar. E estamos aí nos últimos momentos, nos momentos finais dessa campanha, que está sendo, não 100%, mas para nós foi o suficiente, né? O que vem dado por Deus... É tudo que nós precisamos. É o ponto de apoio. Zé, dê licença, só uma perguntazinha. Terminando aqui, como é que se faz se alguém quiser fazer uma doação? Olha, o ponto de apoio, por enquanto, será a associação Acolher, porque é onde todo mundo já tem convívio, então pode ir lá pegar, a equipe pode estar pegando as doações. Então será o ponto do Acolher. Ou você pode ligar para a gente, você pode ligar para 9478-9896. A partir desse número, a gente entra em contato com elas, com as outras entidades e possa ir buscar. Como já tem gente que ligou, dizendo que vai levar amanhã, outros vão levar durante a semana, né? Entendeu? Então a gente está ainda em campanha. O importante
é que a gente possa continuar desenvolvendo esse trabalho. E a gente queria hoje, aproveitando, parabenizar o prefeito, já é seu aniversário, toda a equipe aqui e os movimentos, deseja a ele feliz aniversário, que Deus abençoe, ele que esteve aqui, ele que também é parceiro desse trabalho. Então que Deus abençoe a ele, sabe, João? E que a gente possa juntos crescer e alimentar muita gente, podendo ser referência contra a fome. É o que a gente quer ser. É verdade. Também chegou aqui essa benção aqui, a gente vai dar uma palavrinha com ele também aqui, que na outra vez a gente fez uma entrevista com ele e vamos conversar aqui. Encerramos hoje, né, benção? O que é que você tem a falar? Está satisfeito com essa arrecadação? Bom dia, pessoal. Boa tarde. E hoje é o último dia da arrecadação, dia 1 de maio. Eu sou o professor Máximo Silva, né, e a gente está junto com essa campanha, com essa equipe maravilhosa aqui, onde reúne não só entidades que já têm um trabalho social dentro da cidade, mas também representantes aqui do movimento da Umbanda, do Candomblé, instituições religiosas, instituições aquela como a Casa Azul, a Associação Acolher, tem outras também, entidades aqui envolvidas, todas, esqueci, não falei o nome de algumas aqui, mas já citando e agradecendo a todas elas aqui no presente, né? Tivemos aqui, junto, aqui pela manhã, não só o pessoal, assim, tivemos a pessoa do prefeito, tivemos o Ministério Público envolvido. Ontem também, né? Ontem também aqui tivemos a presença da Miss Pernambuco. E isso aqui é uma ação de grande importância, até porque a gente sabe que tem a pandemia e muitas famílias ficaram desassistidas por a questão de não ter de onde tirar renda. E esse trabalho é justamente isso, para suprir essa necessidade. Mas hoje é o último dia de arrecadação, mas você que ainda quer doar, você comerciante, você que tem que é feirante, você que pode doar até mesmo 1 quilo de alimento, 1 quilo mais 1 quilo, já proporciona e a gente pode montar uma cesta básica. Você pode procurar uma dessas pessoas que aqui está presente, ir até a Associação Acolher ou de outras entidades também, fazer a sua contribuição. Que essa doação, essa ação solidária não seja só hoje, mas que possa continuar. Só temos a agradecer a todos aí, né, pelo empenho. Tá certo, meu amigo. Também chegou aqui o secretário de esporte, né? Nosso amigo Vandro, muito conhecido. E Vandro, boa tarde. Também está aqui nessa força, né, dando esse apoio aqui, né, a eles, né? Júnior, em primeiro lugar, parabenizar pelo seu trabalho. Seu canal no YouTube já demonstra o quanto ele é grande, porque ele tem se firmado cada dia que passa. E falar dessa ação solidária, encabeçada pelo nosso amigo Zé Amário e todas as pessoas que lhe acompanham, é motivo de orgulho para a cidade. Queria também ressaltar que há poucos instantes, Júnior, saiu daqui o prefeito de Morena, de Wilson Pertino, que de forma contundente, de forma presencial, está sempre presente nas ações dessa cidade, cumprindo o que ele falou, né? Que não seria um prefeito de gabinete, seria um prefeito autuante. E hoje é o dia dele, né? O dia 1º de maio, que é o dia do trabalhador. Parabenizar todos os trabalhadores. E também aqui parabenizar o prefeito Edmilson Cupertino ao vivo pela sua data de aniversário, prefeito. Parabéns, muita paz, muita saúde. Em nome da associação representada por Zé Amaro, no qual ele está aqui do meu lado dizendo parabéns também, prefeito, ele e sua equipe. E que dizer que Moreno, acima de tudo, é solidário. E está mais do que provado com a arrecadação de alimentos que tivemos aqui nesses 2 dias e que vai ajudar centenas de famílias da nossa cidade. Tá muito obrigado, Júnior. Tá certo, meu amigo, está Zé Amaro ao lado. É uma honra ter o nosso secretário aqui ao lado, né, Zé Amaro? E a gente está encerrando dizendo a você que durante toda a semana a gente vai fazer uma prestação de conta do trabalho, né? Você que deu 1 quilo de alimento, nós vamos prestar conta, nós vamos colocar na rede social para onde o alimento foi, o que o alimento vai ser, o que vai acontecer, tudo isso. Nosso muito obrigado. Só para encerrar, os bombeiros civis esteve com vocês desde o início, não desde foi, gente? Desde as reuniões. Meus parabéns a todos a eles aí, a elas, né, senhoritas, né? O bombeiro civil é muito importante para a nossa cidade, viu? Tá eles certo. Estão de parabéns. E aí a gente agradece com a salva de palmas a todos. Muito obrigado. Você, é isso aí. Isso aí, gente. Vamos encerrar aqui o nosso vídeo aqui, né? Hoje, encerramento do nosso trabalho aqui, tá certo? Para o nosso canal, Júnior Mostra. Quero parabenizar também o prefeito da cidade. Feliz aniversário, prefeito. Que Deus lhe ajude, lhe abençoe cada vez mais. Júnior Mostra. Vamos, né, encerrar aqui o vídeo aqui, tá certo?
Assista o vídeo até o fim, deixa o like, compartilha no Instagram, no Facebook, nos grupos de WhatsApp. E você que não fez a sua doação ainda, vá até a Associação Acolher na Coab e leva 1 quilo de alimento não perecível para aquelas famílias que estão necessitadas, precisando de você. Tá certo? Júnior Mostra, assista o vídeo até o fim.